Olá pessoal, tudo bem? Que bom poder cumprimentá-los mais uma vez para mais um estudo da lição da Escola Sabatina. Estamos aqui começando a nossa primeira lição, Administradores Fiéis à Espera do Mestre. Esta é a lição para o primeiro trimestre de 2023 e esse é o vídeo da primeira semana e você é muito bem-vindo. Eu estou aqui em Minas Gerais, no município de Aimorés, onde eu e toda a minha família nascemos, passando alguns dias de férias e quero aproveitar esse belo cenário da natureza aqui de Minas Gerais para gravar essa primeira lição. Sou na casa do meu irmão, pastor Antônio Luiz Cordeiro, e nós estamos aqui juntos com a família tirando alguns dias de descanso, mas é claro, não podia deixar de partilhar com você um pouquinho dessa importante lição que nós todos precisamos estudar para nos mantermos nutridos espiritualmente ao longo do ano de 2023. Por isso, pegue a sua lição, pegue a sua Bíblia e vamos juntos mergulhar, começando com chamados para a família de Deus. Deus faz um chamado para mim e para você, para nós pertencermos à família do Senhor. E é isso que vamos entender agora. Antes, porém, de começarmos o estudo da lição, eu queria convidar você a fazermos uma oração, pedindo a bênção de Deus para o estudo que agora nós teremos. Pai querido, muito obrigado, Senhor, por estarmos reunidos mais uma vez para estudarmos a Tua Palavra. Que o Teu bom e Santo Espírito esteja ao nosso lado e que nós compreendamos a Tua voz a nos falar. Oramos em nome de Jesus. Amém. Chamados para a família de Deus. O verso para nós memorizarmos, vejam que grande amor nos tem concedido o Pai, a ponto de sermos chamados filhos de Deus. 1 João capítulo 3, verso 1. Isso mesmo. Eu e você somos filhos de Deus. E nós vamos entender que somos filhos de Deus porque Deus nos criou. Somos filhos de Deus porque Ele nos redimiu. Ele nos chama de seu povo. Pertencemos ao seu pastoreio. É um privilégio enorme sermos filhos de Deus. E é esse tema que nós iremos entender. O ser filhos de Deus tem seus privilégios e também traz suas responsabilidades. Mas a lição de sábado também falou que nós, como filhos de Deus, somos mordomos. Somos pessoas a quem Deus confiou bens, recursos, para que nós administrássemos para o bem nosso, do próximo e para o avanço da causa de Deus. Vamos entender melhor isso. Mas vamos então ver quais são os privilégios e responsabilidade de fazermos parte da família de Deus. Primeiro, o que significa fazer parte da família de Deus? Efésios capítulo 3, versos 14 e 15. Eu me ponho de joelhos diante do Pai, de quem toda a família nos céus e na terra recebe o nome. Família no céu e na terra. Aqui o apóstolo Paulo está abrindo um leque muito interessante. Ele está ensinando de que a família terrestre e a família celestial, elas fazem de parte apenas de uma família. Nós, de fato, somos uma única família que um dia vai estar unida para sempre. O fato de Jesus nos ensinar a chamar Deus de Pai é uma outra evidência de que nós somos membros da família celestial. Você está lembrado na oração do Pai Nosso, onde Jesus nos ensinou a orar: Pai nosso que estás nos céus. Então Cristo mesmo ensinou os discípulos a orar assim. E o texto de Ellen G. White em O Desejado de Todas as Nações, página 672, nos diz que Jesus se tornou membro da família terrestre a fim de que pudéssemos nos tornar membros da família celestial. E é claro que Ellen G. White está fazendo alusão aqui ao ato da encarnação. Ao Cristo se encarnar e se fazer homem, ao se tornar Deus homem, ele se torna membro da família humana. Ellen G. White diz em outro momento que com a encarnação, Jesus se uniu a nós por laços que jamais serão rompidos. Ou seja, para sempre Jesus será Deus homem.
Então, o fato de Cristo se tornar homem é para que nós, a família humana, pudéssemos nos unir um dia à família celestial. Já na parte de Êxodo, capítulo 3, verso 10 e 5, 1, Deus claramente chama Israel de meu povo. Então, Deus nos considera seu povo, nós que hoje somos o Israel espiritual. E em Gálatas 3, 26 e 29, Paulo vai dizer: se sois de Cristo, sois descendentes de Abraão, herdeiros conforme a promessa. Porque todos sois filhos de Deus pela fé em Jesus Cristo. Então a Bíblia está cheia, rica em textos que nos ensinam de que nós somos filhos de Deus. Cristo é nosso irmão, Deus é nosso Pai. E um dia a família humana vai se unir à família celestial, à família celeste. Na parte de segunda-feira, a lição nos mostrou quem é o dono de tudo. Se nós somos criaturas de Deus, por isso somos filhos, somos família, devemos entender também que todas as coisas pertencem ao Senhor. E aqui em Salmo 24, verso 1, o salmista diz: do Senhor é a terra e tudo o que nela há, o mundo e os que nele habitam. Tudo que nós conhecemos nesse mundo pertence ao Senhor. Por quê? Porque Deus é o Criador de todas as coisas. Essa é uma verdade fundamental na Bíblia. E essa verdade ela é tão especial e nós devemos entender isso plenamente para não considerarmos nada como nosso. Tudo que nós temos ou somos vem do Senhor e devemos usar para benefício nosso, do nosso próximo e para o avanço da causa de Deus. Uma outra verdade que a lição de segunda apresenta é a questão do santuário. Um dia Davi desejou construir um santuário para Deus. Davi morava num palácio real e havia lá a tenda que Moisés havia construído, armada lá em Siló, que foi a primeira capital do povo de Israel assim que eles chegaram na Terra Prometida. Davi então teve no coração o desejo de fazer uma casa para Deus. A princípio o profeta Natã disse: faça segundo o desejo do teu coração. Mas depois Deus disse a Natã: olha, vai lá e diz para ele não, que ele não vai fazer. Mas eu vou deixar que o filho dele faça todas as coisas. Faça uma casa para mim. E então Davi perguntou se ele podia acumular então ou reunir todos os recursos necessários para a construção da casa. E isso foi autorizado. E então nós sabemos que Davi foi quem reuniu todo o material para a construção, todo o ouro, toda a prata, todo o tecido, tudo foi Davi quem reuniu e deixou tudo pronto para que Salomão finalmente construísse o templo. Mas uma verdade que emana desse verso aqui é que tudo que eles haviam reunido, todos os materiais, eles estavam devolvendo para Deus, porque Deus é quem havia dado. Então Davi reconheceu nesse ato que todas as coisas também pertenciam ao Senhor, até o ouro e a prata que ele havia reunido para a construção do templo. Amigos, essa verdade, ela nos ensina de que nós não possuímos nada. Deus é o dono de tudo. E ele bondosamente confiou em nossas mãos alguma coisa para que nós as administrássemos. A lição falou que sermos membros da família de Deus tem vários privilégios e também responsabilidades. Na parte de terça, vem aí os privilégios. Quais são esses privilégios? O primeiro e maior deles é nós recebemos a dádiva celeste do Filho de Deus. A lição trouxe aqui João 3,16, né? Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho. E também João 1,12, onde diz que todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. Ou seja, quando nós recebemos a Cristo como nosso Salvador pessoal, é aí que nós nos tornamos membros da família de Deus. Então, quais são os privilégios? Primeiro é a dádiva de Cristo. Porque quando nós aceitamos Cristo como nosso Salvador, Cristo traz a bênção, não apenas da sua presença, mas a bênção da vida eterna. Todos os que têm Cristo possuem a vida.
Quem não tem Cristo não possui a vida. E é claro que estamos falando aqui da vida eterna. Então, nós como membros da família de Deus, a primeira bênção que nós temos é a bênção da vida eterna. Mas a lição diz que há algo mais. Cristo, ao terminar o seu ministério na terra e voltar para o céu, ele disse aos discípulos: não vos deixarei órfãos, mas eu vou enviar um outro Consolador. Esse outro Consolador é o Espírito Santo. Então, se o santuário construído por Salomão era a casa de Deus no passado, aonde está a casa de Deus hoje? Está em nós. Nós somos o templo de Deus e Deus habita em nós através de seu Espírito. Então, a dádiva do Espírito Santo foi uma dádiva celeste para que Deus habitasse em nós. Mas não apenas isso, a vinda do Espírito, né? Como se isso já não fosse suficiente, né? O Espírito habitando em nós é tudo o que nós precisamos. Mas quando o Espírito habita em nós, ele também nos confere dons espirituais. O apóstolo Paulo é quem melhor ensina esse tema no Novo Testamento. E nas suas cartas a Coríntios, Efésios e Romanos, ali são listados pelo menos 30 dons espirituais. É o Espírito quem nos dá esses dons. Para quê? Para que eles sejam desenvolvidos para a honra e glória do Senhor. Então perceba que Deus nos dá Cristo, que é a própria vida eterna. Mas ele também envia seu Espírito. E o Espírito concede dons. E esses dons devem ser usados na família de Deus, como diz Paulo em Efésios 4. Cada dom tem que ser posto em exercício até que alcancemos a perfeita varonilidade, a estatura do Filho de Deus. Efésios 4, 11 e 12. Então, amigos, que privilégio nós sermos parte da família de Deus. E quantas coisas recebemos por sermos parte da família de Deus. Agora, todo privilégio vem acompanhado, como vimos já, de uma responsabilidade. De que responsabilidade estamos falando? Bom, a Bíblia nos ensina a amar a Deus de todo o coração. Em Deuteronômio 6, verso 5, Deus disse a seu povo por boca de Moisés: amarás ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todas as tuas forças. Quando veio Cristo, o segundo Moisés, o segundo legislador, ele ensinou lá em Mateus 22, 37: amarás ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu pensamento. Cristo amplia o mesmo ensino dado através de Moisés. Nós devemos amar ao Senhor. Essa é a nossa responsabilidade. Mas o que significa amar o Senhor? Bom, a lição diz que talvez alguns não gostem da resposta. E qual é a resposta? Amar ao Senhor significa estrita obediência a tudo que Ele nos ensinou. Como isso pode ser comprovado? Em Deuteronômio 10, 12 e 13, lá Deus diz através de Moisés: que andes nos seus caminhos, que guardem os seus mandamentos e os seus estatutos. Isso significa amar ao Senhor. E em 1 João 5, 3, a Bíblia ensina: este é o mandamento de Deus, que guardemos os seus mandamentos. Ora, os seus mandamentos não são penosos. Então, amar a Deus significa guardar os seus mandamentos. Nós expressamos nosso amor através da obediência ao Senhor. Porque este é o amor de Deus, que guardemos os seus mandamentos. Tudo o que o Senhor nos ensinou em sua palavra deve ser observado, deve ser guardado. E Cristo, para falar da importância de você praticar tudo o que Deus nos ensinou, ele falou sobre dois homens. Um que construiu sua casa sobre areia e outro que construiu a sua casa sobre a rocha. E Jesus disse que construir a casa sobre areia é ouvir a palavra de Deus e não praticar. Construir a casa sobre a rocha é ouvir a palavra de Deus e a praticar. Então esse ensino nos mostra de que se é privilégio sermos parte da família de Deus, e se ao sermos membros da família de Deus recebemos Cristo, a vida eterna, o Espírito, dons espirituais, a responsabilidade nossa, por outro lado,
É nós obedecermos a Deus, os seus mandamentos, os seus estatutos, e guardarmos todo o preceito ensinado em sua palavra. Assim fazendo, estaremos edificando sobre a rocha e não sobre a areia. E a lição, na parte de quinta, concluiu então com uma outra verdade fundamental ensinada por Jesus. Aqueles que obedecem à palavra, aqueles que seguem cada estatuto, cada mandamento do Senhor, estão acumulando tesouros no céu. Então vemos aqui o texto de Mateus 6, 19 e 20, onde Jesus nos aconselha: não ajunteis para vós tesouros na terra, onde a traça e a ferrugem corrói, aonde os ladrões roubam. Ajuntai antes para vós tesouros nos céus, aonde a traça e a ferrugem não corrói e nem ladrões roubam. E Jesus conclui: aonde estiver o vosso tesouro, aí estará o vosso coração. Que ensino precioso Jesus nos deu. Mas o que significa na prática acumular tesouros no céu e não aqui na terra? Na prática, é você colocar a causa de Deus em primeiro lugar. É você empreender todos os recursos, tudo o que você tem e é, para o avanço do reino dos céus. Então lembre-se, a lição trouxe para nós três princípios fundamentais e eu queria reprisá-los no texto de Parábolas de Jesus na parte de quinta-feira. É o último parágrafo. O dinheiro é de grande valor, porque pode realizar grande bem nas mãos dos filhos de Deus. É alimento para o faminto, água para o sedento e roupa para quem precisa. É proteção para o oprimido e o meio para socorrer o enfermo. Mas o dinheiro não é de maior valor do que a areia, a não ser que o empreguemos para prover as necessidades da vida, das bênçãos dos outros e para o desenvolvimento da obra de Cristo. Perceba três pontos chaves: atendimento das nossas necessidades, bênçãos para os outros, para o próximo e o avanço do reino de Cristo. Ao começarmos esse primeiro trimestre e ao falarmos sobre ser membros da família de Deus, lembre-se, todos os recursos que Deus coloca em nossas mãos devem ser para as nossas necessidades, para o bem do nosso próximo e para o avanço da causa de Deus. Não se esqueça disso hoje. Vamos orar, pedindo a bênção de Deus sobre nossa vida? Pai Celeste, muito obrigado pelos ricos conselhos da Tua Palavra agora. Que nós possamos colocar em prática tudo o que aprendemos e que o Senhor nos ajude a acumularmos tesouros nos céus e não aqui na terra, para termos a certeza de que estamos amando ao Senhor e servindo de todo o coração. É a nossa oração. Em nome de Jesus. Amém. Obrigado, amigo, pela sua companhia no vídeo de hoje, né? A gente se encontra na próxima semana para mais momentos de estudo da Palavra de Deus. Obrigado a você que já é inscrito no canal. Se você não é ainda, não perca tempo. Se inscreva, ative o sininho para receber as novidades, as notificações e a gente se encontra no próximo vídeo. Se você gostou do vídeo, pega aqui o link desse vídeo e compartilha com outras pessoas para que mais e mais tenham acesso à Palavra de Deus. Deus o abençoe e um grande abraço.